vender remédios. A rede de drogarias Leopoldina tem como prioridades a sua saúde, bem-estar e qualidade de vida. Desta forma, mantém a excelência no atendimento, menor preço, entrega rápida e fazem até 3 vezes nos cartões. Drogarias Leopoldina de Campos, qualidade e confiança. Sete horas 48 minutos, voltamos com Folha no Ar, primeira edição. Oferecimento Laboratórios Plínio Bacelar, Clínica Proteus e Nova Canabrava. E a presença do secretário de Educação, Brandi Arenari. Vamos seguindo, Aloysio Brandi. O Brandi falou sobre o nacional, que é inevitável. Até Marco falou que no final ali a gente vai falar um pouco mais do jornal de domingo, que a gente acabou não falando. Tanto, inclusive teve um encontro que eu cobri, um encontro ali com o bispo Dom Roberto Ferreira Paz, no sábado de manhã, que até eu gostaria de falar um pouco mais mesmo. Mas enfim, a questão é uma das coisas que o Rafael falou lá, e falou com o prefeito Rafael, falou, o Vladimir falou, alguns vereadores falaram, integrantes do Partido Novo, da direita Campos. Isso foi no sábado, né? E ele falou, mas Rafael falou com muito orgulho, falou que precisa avançar mais, mas falou do que entende que foi feito no seu governo, e falou com muito orgulho, assim, foi do CMEI, que é uma coisa diretamente ligada a você. Aí falou que são que os filhos dos campistas, quer dizer, educação em tempo integral, 4 refeições, reforço nas aulas de português e matemática, que essa questão das crianças, adolescentes, chegaram ao ensino médio, às vezes concluíram o ensino médio, incapazes de interpretar texto, fazer operações básicas, é um negócio preocupante, né? Enfim, a coisa do CMEI, que eu acho que deve ser aí um motivo de orgulho para você, queria que você falasse um pouco mais sobre isso, né? E o que ele traz de novidade para o ensino público de Campos. O CMEI, né, a nossa escola integral, inspirada, certo, nos projetos dos grandes educadores, desde, eu gosto de sempre lembrar Anísio Teixeira, porque é um grande educador brasileiro, talvez o grande precursor de um projeto nacional de educação, e nem sempre é lembrado. A gente fala muito do Darcy, como esse outro grande também, e sem dúvida o é. Então é um projeto baseado, né, inspirado nesses sonhos que vem desde Anísio. O Darcy teve a possibilidade de implementá-lo com os CIEPs, então a gente recupera a nossa maneira. Eu gosto sempre de falar também do esse um grande intelectual vivo, Mangabeira Unger, também, que é um dos inspiradores também desse conceito de política pública como um todo. Então a gente tem a possibilidade de recuperar isso para Campos e propor, né, como a gente tem dito, um novo conceito, né, uma revolução na educação pública da nossa cidade. Antes disso, a gente já vinha fazendo um conjunto de transformações básicas, né? Nós não temos, no caso da educação, feito apenas políticas de confete, mas algumas transformações que elas demoram um tempo para ter resultado, mas elas eram totalmente necessárias para recuperar a possibilidade da máquina pública ensinar alguma coisa para as nossas crianças e jovens, né? Então esse pacote vem com a ruptura de um sistema de aprovação automática, né? Um sistema aliado a aumento da carga horária de português e matemática para todas as nossas escolas. E a joia da coroa, além de alguns outros pontos, como a EJA profissionalizante, algo que eu tenho muito orgulho, se der tempo a gente fala também. Não, vamos falar. Desse grande projeto. E a joia da coroa, a gente pode dizer que é a escola integral, porque ela catalisa esse sonho. A gente gosta sempre de lembrar, Darcy Ribeiro dizia que escola de um turno é uma distorção brasileira, isso não existe em nenhum lugar do mundo. Nos outros lugares do mundo, em geral, a criança entra na parte da manhã e só sai no final da tarde. Então a gente já tem 2 CMEIs funcionando, inauguramos o primeiro, daqui a 1 mês e meio a gente inaugura o segundo, que é em Tocos. E a nossa meta... Então nós temos, por enquanto, um funcionando. Não, funcionando dois. Porque a gente não inaugurou porque as obras todas não concluíram no entorno. Mas em Tocos as crianças já entram 7h30 da manhã e saem 4h30 da tarde, 4h30, 5h. Aí depende da escola. Quais são os dois funcionando? Parque Aurora, que nós inauguramos. Sim, agora. E o de Tocos. Tá. Aí agora, nós inauguramos agora para no próximo semestre a gente fazer mais 2. Um no interior e um em Guarulhos, que nós estamos em fase final de decisão. No interior aonde? Também estamos em fase final de decisão.
A meta nossa é que a gente atinja, até no primeiro mandato do prefeito Rafael Diniz, oito CMEs, né, espalhados em todo o município. Mas com esses quatro, quantas crianças já vão tá em sistema integral? É uma média de 600 alunos, então... Por unidade? Por unidade, né. 6 vezes 4, então, 2.400 crianças. 2.400. Então, o modelo é a gente construir uma escola de elite para as classes populares. Né? Fazer com que a escola atinja sua função básica, que é o equilíbrio entre como ela foi pensada para o mundo moderno. Né? A escola pública como o elemento de equilíbrio e base para o mundo liberal, né? Onde as desigualdades dentro da sociedade sejam diminuídas ali e deem capacidade de competição para as classes populares em uma relativa igualdade com aquele que tenha nascido mais rico, com aquele que tenha tido mais possibilidade a partir do seu nascimento. Que o nascimento não seja a base do destino. Então, esse é o sentido básico da escola integral, aliado ao outro importante da educação, que é a educação como é o desenvolvimento das habilidades individuais. Então, é uma escola que, no seu contraturno, oferece esporte de qualidade e educação artística como um todo, seja de música, também acesso à informática, sala de recursos para crianças especiais. Então ele também tem esse voltado também para o indivíduo, né? O sonho coletivo do tema da igualdade e o aprendizado para o desenvolvimento das habilidades individuais. Eu queria voltar um pouquinho no tempo, e muitas vezes as pessoas falam retrocesso, e o retrocesso às vezes nem sempre é negativo, às vezes é positivo, porque havia coisas no passado que não existem mais hoje. O conceito que na época a UEG, Universidade do Estado da Guanabara, criou nos anos 60, no final dos anos 50, início dos anos 60, que foi o Colégio de Aplicação do Rio de Janeiro, Colégio de Aplicação Fernando Rodrigues da Silveira, da UEG, e depois o ERJ, que foi um colégio criado por uma universidade pública para desenvolver os seus próprios professores do curso de Filosofia, Ciências e Letras. Então, eles criaram o colégio como um laboratório. O exame de admissão era dificílimo, só entravam alunos, tanto que a minha turma, no ano, quando nós terminamos em 68, 69 o colégio, e eram 120 alunos nas turmas diferentes, os 120 passaram no vestibular sem fazer cursinho, sem ir para nenhum cursinho, só no colégio, os 120. E havia uma outra característica, a pessoa quando entrava, os pais mostravam sua declaração de renda, tinham que mostrar. Então, se eles tivessem posses, eles pagariam. E se não tivesse, havia uma linha de corte. Bom, esses vão pagar, digamos, 250, outros vão pagar 600 e esses não pagam nada. Então, com essa arrecadação que era rigorosa, o colégio tinha uma forma de se manter além do que era repassado pela universidade. Como é que você acha de uma ideia dessa que se chegou a falar das universidades públicas? É que às vezes as pessoas confundem universidade pública com universidade necessariamente gratuita. Ela pode ser pública e não precisa ser necessariamente gratuita. Eu já vi vários estudos disso. Não porque quem pode pagar, né? Ela não necessariamente precisa ser gratuita por isso. Eu já vi vários estudos, eu sou simpático aí, sobretudo nas universidades públicas, né, que ela tem um escalonamento. Parece que o nível de recurso que você ofere com isso é pouco, talvez, mas eu não sei, não tenho detalhes. Mas eu vejo essa medida como uma medida com muito bons olhos. Não acho que seja um problema, não. E pelo contrário, a gente precisa estimular o convívio entre classes sociais diversas num país que tem uma desigualdade tamanha como o Brasil. Claro. E o que você está dizendo é uma possibilidade que a gente pode pensar para o futuro. Hoje, não está no nosso horizonte fazer nenhum tipo de processo seletivo, porque justamente você vai estar gerando injustiça. Daqui a pouco você monta uma escola de ponta e com processo seletivo, de repente, só quem pode pagar entra na escola e os pobres são excluídos desse processo. Mas verdade. Com esses mecanismos, né, é uma possibilidade a se pensar. E quando eu estava falando dos dois pilares, tem um terceiro pilar da escola integral que é muito importante, que é o elemento social. No primeiro ponto, de proteção, né? As nossas crianças ficam sob nossa guarda o dia inteiro
e menos, correndo menos risco de todas as tentações do mundo de fora, todas as exposições a todos os tipos de violência e tentações, seja de droga, seja de abuso, seja entre tantas outras coisas, e também as quatro refeições, que para uma família de classe popular tem um elemento econômico também dentro da família, que aquele dinheiro que era usado pode ser usado para o comércio, estimula a economia também como um todo. É, Brand, estou aqui com... A gente está sempre aberto aqui a participação do ouvinte, pode fazer perguntas aqui pela página da rádio no Facebook. Temos aqui o jornalista até da UENF, o Marco Antônio, assessor de imprensa da UENF, Marco Antônio Moreira. Vou repassar para você a intervenção dele. Bom dia a todos. Gostaria de perguntar ao entrevistado sobre o déficit de professores concursados em contraponto da exigência do MP sobre a contratação de professores temporários. Vai ter concurso este ano? Sim, nós já anunciamos o concurso. A comissão já está montada, já está estudando as nossas carências nas diversas áreas para ter o concurso. Principalmente muitos professores entraram no quando? Final, até o final do ano, 88 e... Mas não está definida ainda... A data não. A comissão está... Tá... Vocês foram quantas vagas? Para quantas vagas? A comissão vai decidir, porque a gente está estudando as nossas carências para dizer quantas vagas e para onde. Você não tem nenhum estimativa? Não tem, mas é um número grande. Pelo número que a gente usou de número professores... Que é mais de 100? Mais de 100, acredito que sim, acredito que sim. Salário base, tem uma ideia? Não, porque vai variar. A gente ainda vai estudar 40 horas, o número de horas e tudo. Brand, você deve ter passado por isso. Como de resto todo, o Fernando Henrique passou muito por isso, né? Todo intelectual, quando vai para a vida pública, em cargo executivo, fala, pô, ele é tão bom, pensador, mas... O Darcy enfrentou muito isso, né? Na hora de executar, não é bem assim. E você é um cara que tem uma formação na UENF, depois você teve lá em Humboldt, na Alemanha, doutorado, não foi que você fez lá? Um currículo acadêmico brilhante. E, quer dizer, no início eu me lembro que falava um pouco isso de você, que você era bom para pensar, não era tão bom assim para executar. Quer dizer, você está falando de conquistas. Você falou de um outro assunto que você queria tocar também. A EJA é profissionalizante. Sim. Acho que é uma política social de educação do município muito, muito exitosa. Lembro desde o primeiro momento, eu sempre dizia que o ensino para jovens e adultos não podia ser como os outros, porque alguém que já tinha passado um tempo da vida, ele tinha que retomar esses estudos e sair com uma profissão. Isso seria o elemento de manter esses jovens e adultos dentro desse modelo de educação. Então, nós fizemos uma parceria com o IFE, e com isso, a gente, primeiro, nós dobramos o número de vagas da EJA de 2.000 para 4.000, e nós temos uma parceria que é a EJA Profissionalizante, que o aluno conclui, né, retoma os estudos que ele perdeu do tempo, né, ele recupera esse tempo em módulos de estudo. E ao lado disso tem a formação entre balconista de farmácia, eletricista predial, entre outras funções que a gente faz. Então esse é um programa também de eficácia de transformação social. Então eu acho isso. Mas, você... mas é, como é que você aí... vê essa coisa do... Não. Quer dizer, há realmente um preconceito, uma ideia pré-formada de que o intelectual na vida pública, sobretudo em cargo executivo, ele não vá corresponder. Eu usei vários exemplos aí. Uhum. Fernando Henrique Cardoso. Teve que chegar, quando assumiu, falar, esqueça o que eu escrevi, né? Seu colega sociólogo, né? Segundo Glauber Rocha, nosso príncipe da sociologia brasileira. Glauber Rocha que falava isso, o nosso Errol Flynn. Enfim, Darcy Ribeiro, você tem vários exemplos disso. E você é um intelectual que está em cargo público, né, executivo. Eu me lembro, no começo você sofreu ataques até de ex-colegas, enfim, forte. Como é que você reage a isso? Eu primeiro gostei muito das comparações, fico muito feliz, porque foram intelectuais que realizaram, todos eles deixaram marcas, né? A estabilização da inflação com Fernando Henrique, entre outros atributos positivos do governo Fernando Henrique, a escola, o sonho de uma educação integral, os CIEPs, a marca do Darcy, foram todos que realizaram. E eu espero seguir um caminho parecido, dentro das proporções, claro, seguir um caminho parecido de realizações. Então, eu acho que nesses anos, a gente já vem fazendo transformações poderosas, sobretudo a ideia de só aumento da carga de português e matemática já é algo decisivo.
E agora, como eu disse, a joia da coroa é a escola integral. Então, poder fazer parte disso, fazer parte desse, de contribuir para a população da minha cidade com isso, é de muito orgulho. Então, eu acho que há vários tipos, né, do perfil acadêmico, e tem... Eu acho que todo acadêmico, assim, ele fica um pouco frustrado por não poder realizar, e eu ter esse privilégio de poder estar participando desse lado de cá também, e o que é um aprendizado intelectual muito grande. Desde quando eu fui ser diretor do IPEA, né, que já era uma coisa de pesquisa, uma coisa intelectual, mas você já também está dentro do poder público de alguma maneira, da gestão pública de alguma maneira, depois aqui de forma muito intensa, que é a Secretaria de Educação, e eu acho que é essa a contribuição. É, uma primeira contribuição é você organizar a máquina pública e ela se tornar mais racional e mais eficaz. Ou seja, todas as transformações que a gente fez administrativas em relação à matrícula no município, que fizeram aparecer um monte de vagas sem construir escolas novas, isso também é uma contribuição de ter políticas públicas eficazes. Então a ideia, eu acho que de um intelectual na vida pública, sobretudo alguém que vem das ciências humanas, ele tirar o foco de ação social, aquela coisa que você faz ali para remediar alguma coisa, e instaurar políticas públicas de longo prazo, ou seja, melhorar a qualidade do debate sobre a coisa pública como um todo. Então, eu acho que esse é o papel. Por outro lado, tem a frustração de você não conseguir fazer tudo, né? Sobretudo num período de escassez financeira no município. A gente encontrou as escolas, do ponto de vista infraestrutural, completamente quase que destruídas. A gente já reformou e inaugurou em torno de quase 20 escolas, mas ainda falta muito esse ano. Eu quero fazer uma... Hoje eu estou entregando mais uma reforma junto com o prefeito. Então, isso ainda é... Aonde? Qual reforma? A gente tem duas reformas essa semana. O Leandro, que foi a escola que teve o maior desempenho, e a escola também, a escola de Santo Amaro também, na semana retrasada. Leandro? O Leandro de Souza. É uma escola nossa que fica... indo para Macaé, seja na BR, indo para lá, que tem um grande desempenho, teve um grande desempenho no IDEB. A gente entregou o Olga também semana retrasada, a gente tem feito pequenas reformas e grandes reformas e grandes escolas novas, né? Então, quando nós chegamos, a gente encontrou aquela escola Luiz Sobral funcionando num galpão de fábrica, que era um terror que podia pegar fogo a qualquer momento. Nós Museu Nacional, uma escola, nós inauguramos uma escola nova, entregamos, está numa super escola, Luiz Sobral. Marechal também, que foi uma escola, foi a primeira escola que eu visitei, o Marechal Arthur, ali no coração de Guarulhos, foi a primeira escola que eu visitei. Eu usei uma frase que foi repetida, que eu disse, gente, a Síria é aqui, né? A violência e a destruição, é um cenário de guerra. Então, e a gente ainda tem algumas escolas muito precárias ainda. E até o final do governo não vai dar para recuperar todas, mas esse ano é um ano de recuperação de obras. Não só de escolas novas, como a gente da Codim, que tem uma escola maravilhosa que a gente entregou na Codim, e com outras ações, como, por exemplo, a recuperação do PDDE, o dinheiro direto da escola. Nós criamos um escritório para dar suporte aos diretores, para os diretores usarem as verbas que eram direto para a escola. Então, você chega no meio do Eldorado, no Branca Peçanha, tem uma escola linda e maravilhosa feita por causa dessa ação. É uma escola que você entra dentro da escola, um lugar de muita violência, um lugar de vulnerabilidades sociais como é o Eldorado, não tem um PI dentro da escola. Escola com ar-condicionado, com tudo. Então, isso é motivo de muito orgulho. Eu acho que a passagem pela gestão, nesse primeiro mandato do governo Rafael, é de construir os alicerces para campus ter um desenvolvimento maior sobre educação e mudar o padrão. Mudar o padrão de cobrança e de avaliação, no sentido que a gente cobre menos por usar band-aid. Né? Eu digo, a gente não pode pegar um paciente que está sofrendo de mal de Hansen, né, que a gente chamava antigamente de lepra, e querer tratar ele com band-aid e mercúrio cromo. Você tem que ter medidas estruturais de reforma. Elas demoram, às vezes eleitoralmente não é o caminho mais exitoso, mas não só o Brasil como o município precisa da coragem que o prefeito Rafael Diniz tem para arrumar a casa. Bom, são 8h07, faremos um pequeno intervalo e o Folha no Ar, primeira edição, volta ainda com o Brandi Arenari aqui no estúdio conosco. Vamos lá. Todas as manhãs,